Olá, bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Alpha. Nesse episódio, eu quero fazer um. Eu quero fazer um negócio primeiro. Nos últimos episódios. No episódio 8, na verdade, eu mostrei alguns projetos que eu tinha, alguns planos que eu tinha para coisa para fazer nesse mundo e essa série no geral. E bem, uma delas é fazer uma casa. Nossa, uma casa de um tamanho considerável. E bem, eu preciso escolher a localização dessa casa, né? Outra coisa que eu também preciso escolher é a localização das outras coisas, tipo a torre subterrânea, a torre normal. A torre normal, meio que já escolhi onde vai ser. Provavelmente vai ser nessa área que eu tô indo agora. Ficar logo aqui na frente. Tá ficando de noite, você não vai poder ver direito aí. Legal, né? A animação do tipo correndo. Eu tô pensando em fazer esse processo que eu já falei e quando terminar todos eles, passar pra uma versão mais nova, uma alfa mais que vem depois dessa. Eu tô pensando em tipo pra 1.0.11 da alfa ou pra 1.0. 1.0.17. Eu tô pensando em peças outras alfas que vem depois, pois para ir adicionando os itens e ter coisas interessantes para se fazer. Deixa eu botar aqui no Fá, passar para vocês. Na verdade, eu vou deixar normal, normal já dá para ver. Tem uma ilha para cá e tem uma ilha para cá. Acho que eu vou primeiro nessa. Ué, como é que o Pokémon morreu aqui? Ou sim? Ok, né? Acho que eu primeiro fazer uma ponte pra cá, porque é mais. Quando faz ponte é melhor. É meio difícil fazer ponte meio largado. Inclusive, eu acho que eu vou. Pronto. Diminuir o Fox é que você diminuiu as assim. Diminuir aqui a renderização porque tá complicado. Aqui ó, já tão próximo aqui ó. Acho que eu vou só ver essa aí no momento porque já tá ficando de noite. Eu nem vou ter muito o que fazer. Eu nem tenho um cavalo aqui. Eu vou dar uma explorada aqui rapidinho e depois eu vou voltar porque vai nascer monstro e eu não tô preparado. Então, outra montanha aqui. Na verdade, essa montanha é até maior do que a montanha da base. Tem outra montanha ali. Tem outra montanha aí que é ainda maior que essa daqui. Eu vou ter que realmente deixar na renderização curta porque não. Tá coisa não, tá dando pra ver direito a. Meu Deus, tá travando ali. Ok, ali tem o. Aqui tem uma montanha maior do que a que tem ali atrás. Tem outra montanha aqui também, tá certo? Há umas montanhas boas, grandes. Aqui também tem outra, ó. Tem uma caverna aqui, pode ser, talvez seja útil pra ela. E tem uma. Então uma região bem plana aqui, ó. Dá pra. Aqui, ó. Aqui é uma região bem plana aqui. É bem diferente da. E não tem quase árvore nenhuma. É bem diferente da. Do terreno lá da base que é cheio de floresta e tal, é. Aqui é só tem algumas árvores e meu cenário mais. Mas só. Aqui é um lugar bom pra construir um monte de coisa, né? Pra.
Porque fica mais fácil construir em terreno plano, que não tem que ficar planando pro lugar. Acho que é isso, né? Eu não vou explorar muito mais à frente, porque eu só queria olhar essa parte aqui mesmo. Saco tem uma linha aqui. Acho que a próxima coisa que eu vou fazer aí é ir pra outra ilha, né? Só que pra isso eu preciso. Saco. Eu vou tentar andar aqui no meio pra ver se eu evito ser. Evito me encontrar com qualquer monstro. Cadê a ponte? Tá ali. Não tá ali não. Ah não, tá ali sim. Ótimo, tipo, que é do nada aqui, ó. Interessante que você nas versões antigas não tem arco nas mãos, só tem. Só tá com as mãos pra frente como se fosse um zumbi, só que atira. É um zumbi que atira. Vamos voltar aqui pra zona segura. Mais ou menos, tem a torre aí que não tá nem um pouco iluminada, então pode ser a nossa morta ali. Acho que eu posso fazer aqui uma base, Zauro pra começar a torre. O complicado é que, eu não, é que a formação dessa aí meio que dificulta saber o que que. Exatamente começar as coisas. Pronto, o bloco. Esse é o bloco. Eu não sei o quão grosso que eu vou fazer isso aqui. Eu acho que eu deixo assim, ó, 3x3 não, né? Esse aqui é por 3, 4, 7. Aqui é 7 de água. Só que esse daqui vai ficar 5% no interior. É porque aí eu coberto 3. Acho que eu posso só fazer uma torre bem reta, né? 4. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É bom deixar esse negócio aqui em ímpar, porque. Pra não ter que fazer duas portas, pronto. Aqui já é o início da torre. Acho que eu vou fazer tipo. Assim, ó, cada torre com. Aquela torre com. Cada andar na verdade da torre, que eu vou fazer uma torre gigante, né? Por limite da altura. Por 4 blocos, se é 28. Se for 28 blocos do treco, aí faz 4 blocos pra andar. Não tem bloco pra isso. Vai ser difícil ter bloco pra isso tudo, né? Mas. Deixa eu ver se eu tenho uma separação pra janela aqui. Dois, aí faz dois aqui. É, ó, dá pra fazer. Ó, dá até certinho pra fazer. Pra fazer as janelas, ó. Sai da frente? Ah. Sai da frente? Ah. Acho que eu vou fazer tipo. Ah, acho que dá tamanho, né? Fazer aqui o mais. O que você é isso? Ah, plano inicial. O plano inicial não é um nome muito interessante. Não, a fundação também, né? Acho que aqui.
pronta aqui, ó. E aqui fica fica uma janela. É, ó. Aí dá pra dizer aqui umas vezes, ó. Deixa eu ver onde fica ali uma escada. Acho que eu vou fazer, tipo, uma escada de. Assim, ó, de 3x4, que aí fica. Como nessa vez, como na alfa dá pra. Não posso pular um andar pro degrau, aí fica mais interessante. Dá pra fazer o telhado inteiro? Não dá pra fazer o telhado inteiro. Faltou 10. Ah, eu tenho um monte de areia. Eu acho que vou experimentar isso tudo. Tô precisando de madeira para as coisas. Eu não sei se eu guardei o cavalo em algum lugar ou se eu consegui gastar tudo. Eu acho que é difícil eu ter gastado tudo. Acho que eu deixei em algum baú, provavelmente. Acho que deve estar na minha, se pá. Eu spawnei lá. Eu spawnei lá, não, não é. Eu saí do jogo lá. Eu nem terminei o vídeo lá, acho, pra começar o. Ah não, acho que eu. Acho, ah não, é, eu não terminei o vídeo lá, mas eu fui. É porque eu parei lá porque eu fui tirar as thumbnails dos vídeos. Os três vídeos anteriores tinha thumbnail no mesmo dia, eu. Tinha thumbnail. Eu gravei no mesmo dia, aí. Aí depois que eu terminei o episódio 10, eu só tirei a thumbnail dos vídeos. A sorte é que na thumbnail do episódio 8, acho, não sai a. Não tem como sair essa ponte aqui. Porque daí porque seria meio que um spoiler, né? Do que acontece nas coisas. Tem lá nas funais, talvez. Eu achei que talvez podia ter. Agora que eu notei que eu consegui esse treco aqui, eu nem usei ele. Deixa eu ver aqui como é que tem esse treco aqui. Aqui. Na verdade, pra falar a verdade, eu esqueci totalmente de fazer, tipo, escar, de botar escadas, coisas. Aqui, ó. Acho que fica uma paisagem ruim. Se deixar na renderização longa, acho que fica uma paisagem bonita. Mais ou menos, a montanha tampa muito. Ai, tem que mudar essa ponte que tampa, que tá feita de terra. Ó, tem um ferro aqui, perdido. Ok, né? Tem que descer lá embaixo pra ver se tem. Se eu descer o carvão lá. Não, eu acabei com o carvão todo. É sério? Oh, meu amigo, vou ter que voltar a minerar depois. Só que provavelmente eu vou fazer fora da gravação, porque, pelo amor de Deus, né? Acho que eu posso usar as tochas que estão lá na ilha, só que parte da ilha nem vai estar tampada, então, né? Acho que eu vou começar a farmar um pouco de. Pedregulho. Subir aqui falar um pouco de pedregulho. E aí eu vou. Minha piqueta não é o suficiente para falar muito de pedregulho, mas primeiro eu vou falar um pouco. Eu esqueci totalmente de mudar esse bloco aqui. Na verdade, eu nem sei por que mudar ele aqui. Acho que o ideal. Desculpa. Acho que o ideal seria o obsidian, só que não vai.
Não é que não vai, é porque eu não sei ainda onde encontrar o Obsidian. Eu podia pegar uma das árvores que estão sobrando lá na mina e usar, né? Pra ter um Obsidian. É interessante que tem menos lag na hora de dizer uma cobblestone no um pedregulho na alfa em versões posteriores dá um lag quando vai criar o pedregulho aí pode ficar que aí não dá pra deixar muito tempo clicando não, porque senão quebra o bloco da frente. Eu não sei quanto pegs eu vou precisar, acho que não muito, porque. Agora eu vou pensar que eu vou precisar usar vidro, né, pra aquele treco. E mandou, vou precisar de vidro, madeira e mais pedregulho, porque independente da quantidade que eu pegar aqui, não vai ser o suficiente, porque eu não vou ficar pegando tanta pedra assim não. Eu também botei outra ideia aqui no bloco de notas de fazer um castelo, só que eu não sei exatamente onde e como fazer. Porque eu não sei quais as proporções que eu quero fazer esse castelo, eu ainda tenho que planejar melhor isso aqui. Eu tenho outras coisas também, só que eu vou deixar essas outras coisas por uma segunda temporada. Eu quero fazer uma espécie de. Eu quero fazer isso aqui, uma primeira temporada com. De onde que eu pego madeira? Acho que eu vou aqui nessa floresta aqui atrás e acabar com a madeira aqui. Acho que é o mais válido. Vou nem pegar sempre, vou só cortar as árvores. No Minecraft não tem problema. Precisa de uma quantidade considerável de madeira. Não só por. Eu vou precisar da madeira não só por coisa da torre, porque eu tenho que fazer a escada, mas. Ó, dá pra ver o vídeo aqui, ó. Mas também porque eu tenho que fazer a casa depois, aí eu coisa. Enfim, como eu tava falando das temporadas, eu quero fazer isso daqui, esse episódio até o momento, a primeira temporada que vai ser com os projetos que eu já tenho colocados aqui na lista, como negócio do Mar do Norte, o. Vai ter uma caverna aqui. A torre do limite do mapa, de altura no caso, a torre da Bedrock. Oscar e a casa também, aí. E aí eu vou. E aí quando eu fizer esse negócio, eu provavelmente vou deixar o castelo pra segunda temporada. Aí na segunda temporada eu vou mudar de versão, eu vou passar pra. Eu acho que eu vou passar ou pra 1.0.1 ou pra 1.0.14, eu acho, talvez. Porque eu não quero passar só uma versão, porque. Eu disse que eu não ia pegar as cebras, eu tô pegando as mudas. Eu tô pegando as mudas, então. Eu não vou levantar muita ave não, só quero manter o negócio ver só. Mas também quero limpar essa paisagem aqui um pouco. Também que agora que eu limpar não vai ser mesmo uma paisagem, mas. E também porque eu quero ter visão clara dessa caverna aqui, porque pode ser útil. Enfim. Quando passa a segunda temporada, eu vou passar a diversão para o 1.0.11 ou para o 1.0.14, ainda na alfa. Afinal, esse é o Minecraft alfa. E aí eu vou passar mais uma versão, porque.
Acho que é mais aqui um tipo comum mesmo, porque. Eu vou passar mais uma versão. Eu vou pôr um ponto 0.1 no lugar de pôr um ponto 0.5, porque eu quero passar entre vai. Eu quero pular algumas versões para ter mais conteúdo para fazer. É melhor pular algumas versões, porque aí tem coisa para fazer no. Se eu vou fazer um amassado, eu quero. Quer usar esse pedregulho aqui. Amassado, não é picareta não, calma. Acho que a respeito de quanto é esse caso, acho que eu vou decidir isso lá. Eu vou deixar o vídeo pro último. Eu vou deixar o vídeo pro último porque. Vida é fácil, é só acho que eu já tenho lá pré-definido, é só depois esquentar o vídeo pronto. Tá ficando de noite de novo. Não, na verdade, tá tudo bem? Tá tudo bem, nossa. Eu levei um susto porque o tema da. Porque o plano de fundo. A imagem de fundo da minha trabalho mudou e o Windows travou bonito. Tipo, o Windows foi mudar o negócio da de trabalho. Eu vou já te fazer esse negócio de mudar de trabalho. Você trava tanto assim o computador. O Windows foi mudar o negócio da trabalho e travou. Ele travou tanto, travou o Minecraft, travou o Borderlands, provavelmente travou a gravação também, travou tudo. Aí eu levei um susto. Pior que tava azul verde, aí mudou. Aí do nada mudou pra ver, por um momento assim que tava tendo algum erro, alguma coisa do tipo. O Windows é meio sacana. Enfim, voltando ao. Eu até perdi o que eu ia falar. O que eu tava falando no geral. Enfim, vamos. Deixa eu fazer aqui a crafting table. Acho que o som eu vou deixar pra. Pro último também, só por causa dela, porque eu tenho a menor ideia de fazer o som. Deixa eu, por exemplo, fazer duas escadas aqui. Eu só preciso de duas escadas? É, dois caras eu já tô aqui. Ai! Eu consegui de alguma forma cair bem certinho pra. Ah, aqui é uma, duas, três, quatro. Tanto de madeira que se gasta. Pronto, aí com o pedregulho eu também pego aqui, ó. Pronto, é o que eu faço. Pega essa tocha, bota ela aqui. Pega essa tocha, bota ela aqui. Eu nem sei que tocha pegar. Ah. Acho que eu vou usar tipo assim, essa tocha. Ah. Eu vou usar as tochas na Fine 3D porque eu tô sem carvão. Ah. Vou deixar no meio porque eu só preciso que não spawne monstro. Aí é. Eu pego essa tocha e desço aqui. Mais ou menos no meio aqui, que aí não spawna tanto assim. Pronto, aí aqui temos uma torre. O início da torre, né, no caso. Aí pra continuar, ó. Uma. Duas, três, quatro. Ai.
Faz pau no almoço aqui, na verdade. Nem faz pau no almoço aqui em cima, né, mano? Pronto, é isso, né? Acabou o play de orgulho. Acho que vou acabar esse episódio por aqui, né? Deixa eu mandar pro Fá aqui, fica mais bonito de tirar a imagem. Afastar um pouco. Sai. Espero que você tenha gostado. Se gostaram, deixa o like. Se inscreva no canal, comente, compartilhe. É isso, tchau.